Nossa programação especial está um sucesso. Tem muita gente ligando para participar. Então não perca tempo e ligue você também. Você liga e ainda pode ganhar um brinde da Rádio Santa Clara, a estação que faz milagre. Alô, tem alguém na linha? Alô? Alô, quem fala? É a Ana Letícia. Olá, Ana Letícia. E você fala da onde? Do ponto de ônibus. Quem tá falando é o Osmar falando. Quem está aí com você, Ana Letícia? Eu estou com os meus amigos, a Jaqueline e o Bolinha. Eu adoro vocês. Qual é o nome de vocês juntos? Ok, eu sou o Osmar. Mas se você quiser, pode falar comigo, o Falado. Juntos somos Osmar Falado. Adoramos quando vocês falam assim. Obrigado. Escuta, Ana Letícia, você está acompanhando nossa programação? Estou. E você está gostando? Sim. Ana Letícia, oi. Agora vamos relembrar o espetáculo de 2005 que levou a magia do circo para o palco através do excelente trabalho dos educadores e a alegria contagiante das crianças na obra social Santa Clara. Então diz aí, Ana Letícia, qual música você escolhe para relembrarmos a magia do circo? Nós queremos ouvir a música Bamboleio, Bamboleio. Muito bem, ótima escolha. Aguarde a linha para receber um super brinde. Abraços!